Uma plataforma para a igreja não estaria completa se não contemplasse o ensino à distância. Em parceria com a EAD Século XXI para cursos gratuitos de evangelização e com grandes universidades para cursos superiores de graduação e pós-graduação, o Católicos Online vai levar o EAD e todos os sites de paróquias, oferecendo diretamente aos fiéis a oportunidade de formação pessoal, profissional, religiosa, adequada às exigências de nosso tempo.